Olá, mais um drone que entra na HR Drones Brasil. Esse veio do Paulo Augusto dos Reis, vem lá de Macacos. Olha lá, ele vem de Juruáia, Minas Gerais. É mineiro. Esse drone aqui ele comprou e estava pilotando ele lá e sofreu, é um mini, sofreu uma queda. E aí vou ver o que pode fazer por ele aqui. Ele inclusive mandou umas peças que foi de um outro drone que ele teve a infelicidade de perder, né? Aqui é uma bateria que ele enviou e o carregador com cabo. Aqui não faz parte dele. Agora vamos usar o drone dele, viu? Ufa! A bateria dele se abriu aqui. Essa bateria aqui vai ser difícil para recuperar, né? Tá bem feia a situação da bateria dele. Aí acompanhou o que? O carregador, cabo USB, os sticks do carregador, do controle, cabo ATG e as hélices reserva e uma chave. Não veio o manual e não veio o cartão. Estou vendo aqui que não veio o cartão. Tá. Fazer uma verificação aqui. Gente, a iluminação tá meio ruim, que hoje está nublado, porque tá fechado aqui em Fortaleza. É, amiguinho, aqui o negócio tá meio, tá bem complicado. Esse cabo aqui partiu. Esse outro cabo aqui também está partido. Vou fazer umas fotos. Cara, eu tô vendo aqui, tem umas coisinhas para ser comprada. A carcaça tá quebrada totalmente. Vai dar uma pancada, viu? Deve ter caído de bastante alto. O bicho desmontou. Não vou nem ligar ele nessa condição, porque do jeito que está aqui não condiz com que ele vai chegar a funcionar. Paulo, eu vou olhar o teu drone com bastante carinho
e vou tentar te ajudar dentro da medida do possível que eu posso, tá? Tem peças que eu tenho aqui, mas uma boa maioria aqui vai ser preciso comprar. Principalmente esse shell. O shell está todo quebrado, todo estraçalhado. Vou ver o que a gente pode aproveitar aqui para gastar o mínimo possível para você. Ok? So you can keep me inside the